Foi realizado na última quarta-feira, dia 26 de outubro, o júri popular de Antônio Carlos Souza dos Santos, o Carlinhos Bolota e Gerson Wellington Silva Alves, o Neguinho do Lança, aonde ambos sentaram no banco dos réus e foram julgados pelo crime de homicídio contra Luian Roges Frazão dos Santos, de 20 anos de idade, que foi assassinado com requintes de crueldade no dia 10 de junho de 2019, em um matagal, na localidade do bairro Setúbal. Oi, gente. Aqui é a mãe do Luian. Eu tô aqui apelando para que as pessoas que fizeram, que mataram, tiraram a vida do meu filho, que dê uma pista para mim poder pegar meu filho para enterrar. Eu sei que vocês têm mãe. Vocês que fizeram isso, se fosse a mãe de vocês, se fosse vocês, a mãe também queria fazer a mesma coisa. Eu estou pedindo para as pessoas, dê uma pista, mas dê uma pista verdadeira. O júri popular deu início por volta das 8 horas da manhã e foi até as 3 horas da madrugada de quinta-feira, aonde foi comandada pela juíza Gláucia Ellen, promotora Clícia de Menezes e o defensor público Marcelo Martins, aonde algumas testemunhas foram ouvidas, além dos réus Carlinhos Bolota e Neguinho do Lança. E se eu tivesse o mínimo, o máximo de participação no crime, eu assumiria, entendeu, senhora? Tu sabe dizer se existia algum desentendimento, alguma rixa entre o Luian e o Gerson? Se ele já tinha brigado alguma vez? Não, para uma vez rolou uma situação dele, mas eu não tenho certeza se foi com o Luian ou foi com o Mário. Um delírio, mas esse negócio não se bate não com o Luian, não, não. E foi uma briga lá dele lá no Rebe lá, entendeu? Mas não se batia com ele não no tempo não. Eles brigaram no Rebe? Parece que foi, você não me engano. Mas que ano foi isso? Pode ser de 1980, você não me engano. E por qual motivo eles teriam brigado? Eu não posso lhe dizer, não, eu não tenho ciência não, entendeu? Você não sabe, nunca ouviu falar. Não, senhora. Ouviu? Alguém comentou que o Ian teria dado 3 facadas nas costas de Gerson. Será que vai falar que ele furou, não, mas que ele pegou as facadas, eu tô assim, essa marca que furou o Ian, não posso dizer que foi ele, né? Eu ia dizer que foi ele, eu não tenho ciência não, eu tenho ciência que ele foi furado, mas não sei quem foi não. Quem que furou, quem ficou furado? O Gerson. Ah, o Gerson foi furado. Foi, foi. Mas não sabe quem. Não. Dessa vez que ele foi furado, foram quantas facadas? Mas foi 2 ou foi 3, se eu não me engano. Antes disse que já tinha pegado 17, se eu não me engano. Foi assim, mães, eu quase me mataram, eu tô vindo da Prainha. Eu disse, meu Deus, o que eu fui fazer na Prainha? Não, porque eu fui me batizar, mãe. Eu não entendo. Se eu tenho que entender, me explica. Ele disse assim, eu fui ser batizado. Eu fui lá, me espancaram muito, me capuzaram, me bateram muito. E só me mataram. Eu disse, quem? Ele, aí estou que estava lá, eu ouvi muito bem o nome do Neguinho Lance, que é o que ele chama de padrinho. E eles só me mataram porque o Bolota, que ele disse assim, ligou para o pessoal, disse assim, o pessoal lá e o pessoal me liberaram, eles iam me matar. E eu disse, quem se ele se foi? Mas é porque era meu batizado é assim, eu disse, meu Deus, que batizado é esse? São exatamente 3 horas e 1 minutos já da madrugada dessa quinta-feira. Agora há pouco terminou aqui o júri popular de Carlinhos Bolota e também o Neguinho do Lança, né? Aonde ambos foram
condenados a 30 anos de prisão pela morte aí do Luian Borges Frazão dos Santos. Crime esse que aconteceu no dia 10 de junho de 2019. Foi um júri popular que durou mais de 15 horas, né? E a nossa equipe esteve acompanhando tudo de perto. E vocês irão acompanhar agora o momento que a juíza Gláucia Ellen deu a sentença aos réus, Carlinhos Bolota e Neguinho do Lança, que foram condenados a 30 anos de prisão. Sentença. Os réus Gerson Wellington Silva Alves e Antônio Carlos de Souza dos Santos, devidamente qualificados nos autos, foram denunciados pelo representante do Ministério Público Estadual como incurso nos crimes tipificados no artigo 121, parágrafo 2º, incisos 1, 3 e 4, e no artigo 288, parágrafo único, ambos do Código Penal, em virtude de ter assassinado em comunhão de desígnios com outros indivíduos, com requintes de crueldade por motivo torpe, mediante emboscada e com recurso que impossibilitou a defesa da vítima, Luian Borges Frazão dos Santos, cujo fato ocorreu por volta das 3 horas de 10 de junho de 2019, numa área de prédio localizada na Rua do Sol, bairro Setúbal, nesta cidade. A denúncia foi recebida em 15 de outubro de 2019, submetido hoje a julgamento. O Conselho de Sentença confirmou, por maioria, a materialidade e autoria do crime de homicídio qualificado contra a vítima Luian Borges Frazão dos Santos, bem como reconheceu a participação dos réus em associação criminosa, rejeitando, assim, por maioria, todas as teses da defesa. Decidiu, em suma, o Conselho de Sentença que os réus Gerson Wellington Silva Alves e Antônio Carlos de Souza dos Santos são culpados, pois praticaram o delito de homicídio qualificado e o delito de associação criminosa. Diante disso, condeno os acusados Gerson Wellington Silva Alves e Antônio Carlos de Souza dos Santos, já qualificados nos autos, às penas do artigo 121, parágrafo 2º, incisos 1, 3 e 4, e do artigo 288, parágrafo único, ambos do Código Penal. Assim, analisadas as circunstâncias judiciais, fixo a pena base em 28 anos de reclusão. Segunda fase, circunstâncias atenuantes e agravantes. Em conformidade com o artigo 69 do Código Penal, somo as penas aplicadas, totalizando assim em 30 anos de reclusão. Detração. O parágrafo 2º do artigo 387 do Código de Processo Penal impõe que o juiz realize a detração quando da aprovação da sentença. Compulsão dos autos, verifica que o réu foi preso temporariamente em 6 de julho de 2019, sendo posteriormente convertida sua prisão em preventiva. Assim, o que se pode verificar nos autos é que o réu encontra-se preso por 3 anos, 3 meses e 20 dias, restando a cumprir a pena de reclusão de 26 anos, 8 meses e 10 dias. Réu Antônio Carlos de Souza dos Santos. Crime de homicídio qualificado. Primeira fase, pena base. Quanto à culpabilidade, o acusado denotou reprovabilidade, posto que tinha plena consciência do caráter ilícito de seu ato. Em relação aos antecedentes criminais, conforme noticia a certidão juntada aos autos, assim analisadas as circunstâncias judiciais, fixo a pena base em 28 anos de reclusão. A circunstância atenuante prevista no artigo 61, inciso 1 do Código Penal, seu agente menor de 21 anos na data do fato, razão pela qual diminuiu a pena em 3 meses, ficando em 2 anos e 3 meses de reclusão, não há circunstância agravante, configurando-se, pois, concurso material entre eles. Dessa forma, em conformidade com o artigo 69 do Código Penal, somam as penas aplicadas, totalizando assim 30 anos, 10 meses e 15 dias de reclusão. Assim, o que se pode verificar nos autos é que o réu encontra-se preso há 3 anos, 4 meses e 9 dias, restando a cumprir a pena de reclusão de 27 anos, 6 meses e 6 dias. Das disposições finais, com fundamento no artigo 33, parágrafo 2º, alinhado do Código Penal, determino que os réus iniciem o cumprimento da pena em regime fechado em estabelecimento prisional do Estado adequado ao regime aplicado. Nego aos réus o direito de recorrer em liberdade. Entendo que estão presentes os motivos que ensejaram a decretação das suas prisões preventivas, não havendo nenhum fato novo que enseje a revogação da prisão
cautelar dos condenados. Desse modo, ratifico o teor da decisão de decretação e manutenção da prisão, por entender que ainda estão presentes os requisitos, em especial a necessidade da garantia da ordem pública. Ademais, as medidas cautelares diversas da prisão se demonstram insuficientes pelo que já foi exposto até o presente momento, condenando os acusados ao pagamento das custas processuais. Após o trânsito em julgado desta decisão, que deverá ser certificado nos autos, procedam-se às seguintes providências. Lance-se o nome dos réus no rol dos culpados, espécie-se guia de recolhimento, oficie-se à Justiça Eleitoral com cópia da denúncia desta sentença e da respectiva certidão do trânsito em julgado para os fins do artigo 15, inciso 3 da Constituição Federal e artigo 71 do Código Eleitoral. Dou por publicada esta sentença nesta sessão, saindo intimados os presentes, registre-se. Salão da Sessão do Tribunal do Júri da Comarca de Bacabal, em 27 de outubro de 2022, juíza Glaucele Maia de Almeida, presidente do Tribunal do Júri. Na verdade, a demora do júri se deu por serem dois réus, né? E aí muitas testemunhas, os interrogatórios também foram bem longos. E ao final, né, nós tivemos a votação do Conselho de Sentença, que decidiram por maioria na condenação dos dois acusados nos dois crimes que eles estavam sendo acusados. Como não houve a confissão dele, mas houve sim a condenação, por isso que ficou essa disparidade, né, nas duas penas dos dois réus. Realmente, hoje o júri foi bem cansativo. A gente começou por volta de 8 horas da manhã e a gente está encerrando agora por volta de 3 horas da manhã. Infelizmente, o Conselho de Sentença não acolheu a tese principal da defesa. Os acusados saíram aqui condenados, mas a gente está esperando tomar ciência da sentença para a gente poder analisar a possibilidade de recurso. Realmente, o Gerson, ele confessa a prática delituosa, mas nega a participação do Carlinhos Bolota. As testemunhas que foram ouvidas, que foram utilizadas de base para a denúncia do Ministério Público, posteriormente mudaram o seu depoimento. Então, restou na visão da defesa dúvida em relação à participação do Carlos Bolota. Então, a defesa pugnou, nesses casos, pela absolvição dele. Na sua opinião, então, a do Neguinho do Lança, a condenação foi justa e a do Carlinhos Bolota não? Essa é a sua opinião, doutor? Sim, a gente vai analisar agora em relação ao Gerson a questão da aplicação da pena. Porque na visão da defesa, a pena ainda merece um reparo. A defesa entende que a pena foi demasiadamente grande, mas a gente ainda vai analisar ainda, a gente não teve acesso ainda ao teor da sentença, para a gente poder analisar essa possibilidade de recurso. Não vai se aceitar mais a impunidade, não vai mais se aceitar crimes graves, bárbaros, atrocidades, como as que foram cometidas por esses dois grupos. Um foi condenado a pena de 30 anos, a pena definitiva, no caso o Gerson, e o Antônio Carlos foi condenado a uma pena maior porque ele não confessou o crime. No caso o Gerson Wellington, como ele confessou espontaneamente, ele teve uma atenuante a mais, que foi a redução da pena dele em 6 meses. E como eles já estão presos há mais de 3 anos, esse período vai ser diminuído do total da pena. E eles vão iniciar o cumprimento da pena em regime fechado, não terão direito de recorrer em liberdade, portanto, eles vão permanecer na UPR do jeito que estão. Mas eu quero dizer que eu quero agradecer a todos que participaram desse júri, a doutora Glícia, a juíza, a todos que colaboraram, vocês que cobriram até agora, sei que estão cansados, mas eu creio dizer que mãe que é mãe não desiste do filho. Mãe que é mãe corre atrás, vai e insiste, persiste, foi o que eu fiz. E estou satisfeita. Por um lado, pela questão deles terem sido condenados, porque eles tentaram, de todas as formas, colocar a culpa em outras pessoas, mas, infelizmente, eu já vim com todo um aparato, já tinha tudo certinho, não teve como dar errado. Eu sei que hoje foi um dia difícil para a senhora vir aqui falar sobre essa situação triste. Eu queria lhe perguntar, dona Deuselene, como foi para a senhora ficar aí frente a frente com os assassinos do seu filho? Um desafio. Um desafio muito grande, muito doloroso, muito
uma situação que eu não desejo a ninguém, mas eu sou mãe, sempre fui guerreira, temente a Deus e confiante a Ele, e eu tinha que ficar, porque quando eu dei o meu depoimento, primeiramente, depois que eles entraram, eles falaram tudo ao contrário, né? Tentaram colocar a culpa em outras pessoas, mas eu persisti em ficar até o final, exatamente para que eu fosse ouvida novamente, para que realmente os culpados fossem os culpados, né? Que fossem presos os verdadeiros culpados. Como a senhora falou, um lado a senhora ficou insatisfeita, e o outro lado muito triste, né? Porque sabe que o seu filho não vai voltar nunca mais, e ele é que está preso realmente, não é verdade? É, e a mãe dele também, né? Porque essa dor, essa perca é para sempre.